filmando vocês aí, ó. Dá um oi aí, ó. Eu vou colocar na internet lá, ó. Aí, Marquinhos, dá um oi aí pro povo aí, ó. Tem que descarregar esse menino aí na enxada agora. Ô, potência! Vai entrar aí do lado aí? Pegar esse bichão na enxada, vai é na hora, uma hora nós terminamos isso aí. Já trabalhou de enxada? Já, ué, eu que domino a enxada também. Ei, isso vai dar um trabalho. Ei, filma aí, segura aí pra mim um pouquinho.